Dona Maria de Nazaré procurou a nossa equipe de reportagem da TV Cidade porque ela está passando por um momento difícil de saúde. Ela mora num povoado Bom Princípio, onde acabou caindo num buraco e a consequência é que ela teve que amputar o pé. E agora ela está em uma situação muito delicada, sem ter o que comer e precisa urgente de uma cadeira de roda e de uma prótese. Ela procurou a nossa equipe de reportagem para falar da sua situação e também das suas necessidades. A cadeira de roda, neste momento, seria de muita importância para ela. Eu fui para o mato juntar uns cocos com uma vizinha lá, aí na Denaçosa, o capim estava coberto de buraco de tatu que eles cavam, né? E eu não vi o buraco, aí caí dentro. Aí eu caí, só não afundei mais porque eu me segurei. Me segurei no capim para mim não cair. Aí com 3 dias começou aquele, sair aquele pus no dedo todinho. Aí eu mandei a vizinha lá furar com espinho de laranja, ela furou, aí estava todo favado, eu fui, mandei cortar. O meu erro porque eu mandei cortar, eu não sabia. Aí foi obrigado a fazer isso aqui. E aí foi para o médico disse que tinha amputar suas pernas. É, ele tinha, ia tirar só 2 dedos, mas no fim tirou foi o pé quase todo, a metade do pé. Como é que está a sua situação agora? Eu vivo agora sem só por essa ajuda dessa mina aqui me ajudando. Lá em casa não tenho nada para casa para comer. A refeição acabou, minha refeição para o diabetes, entende? Acabou. Remédio também, está acabando também o remédio. A senhora estava me falando que precisa de uma cadeira de roda e também de uma prótese, né? Para você voltar a andar, cuidar, seguir sua vida normal. É, eu preciso de uma cadeira e do. Como é? Uma prótese para mim, para eu poder andar dentro de café, minhas coisinhas. Que eu não gosto de ver mandar ninguém fazer, não. Eu mesmo faço minhas coisas, não gosto de mandar de jeito nenhum, não. Como é que tem sido a sua vida agora sem o pé? Rapaz, por ajuda, só por ajuda dos outros mesmo. Aí eu não sei mais falar mais, não, né? Como para se locomover, tem sido difícil para você agora? Está sendo difícil para mim, demais. Bastante difícil. Mandando, fazendo as coisas só pelos outros, fazendo para mim no banheiro, para essa aqui me lavar nas costas. Quando essa aqui é o outro. Ontem eu mandei o meu menino fez uma cadeira lá, fez um sifão para mim, tem? Para mim. Aí na hora que ele me botou, eu caí. Caí aí ribeiro com a perna, o pitoquinho de perna para cima. Aí essa aqui gritou, mamãe, mamãe, que ela caiu, foi cair, ela vai me ajudar. A senhora precisa de uma cadeira de roda? É, preciso de uma cadeira de roda. E também da prótese, né, que vai ajudar a senhora. E da prótese também, para me ajudar também. Tá difícil para a senhora agora? Demais. A Maria Antônia é filha da Dona Maria, né? Também só Maria na família aqui. Maria, a situação não tem sido fácil, né? Depois que sua mãe adoeceu e teve que amputar o pé. É, não tem sido fácil para ela, né? Ela depende de nós para fazer xixi, para tomar banho. Precisa de nós muito mesmo, de verdade. Aí, gente, ela tá sem condição financeira, os filhos também estão sem condição financeira de ajudar, estão ajudando da maneira que pode. Aí ela tá precisando da ajuda de vocês, gente, né? Para vocês ajudar da maneira que vocês puderem. Ela está precisando de uma cadeira de roda, está precisando dessa prótese para ela poder andar dentro de casa, para poder se mexer. Ela não tem casa, ela vive de favor nas casas dos outros, né? Aí, assim, o que vocês puderem ajudar ela é de coração, Deus vai recompensar vocês. Ela está precisando dos medicamentos, que já acabou. Lá no posto de saúde, que está fazendo o curativo dela, está sem os materiais de curativo. Nós temos que comprar da maneira que podemos, né? Ela está precisando dos medicamentos, do curativo. Ela está precisando praticamente de tudo, gente. Ela não tem casa, ela não tem
um ventilador, ela não tem uma geladeira, ela não tem um fogão a gás, ela não tem nada, ela precisa de ajuda, gente. O que vocês puderem doar para ela. Essa cadeira de roda, ela chegaria em um bom momento, né? Qual a importância dessa cadeira de roda para ela? Seria muito bom essa cadeira de roda, né? Para que ela possa se mover dentro de casa um pouco, para facilitar um pouco para ela, né? Porque agora ela está sem... Só mesmo com nossa ajuda mesmo. Foi andar sozinha, caiu? Ela foi andar sozinha, ela caiu. Ainda bem que ela ribou a perninha pra cima, não magoou a perna. Seria muito bom, numa hora muito boa essa cadeira de roda. A prótese também ia ajudar muito pra ela? Muito. Ah, muito mesmo, né? A prótese seria muito bom. Se vocês puderem ajudar, pra ela poder andar dentro de casa, poder se mexer, poder fazer as coisinhas dela, muito bom. Seria numa hora muito boa. Se vocês puderem ajudar... Faça um apelo aí para as pessoas que estão acompanhando a gente. Oi, gente, se vocês puderem ajudar minha mãe, vocês ajudam, gente, de coração, da maneira que puder. O pouquinho que vocês puderem ajudar serve com o alimento, com os medicamentos, com os curativos, com a cadeirinha de roda, com a próstata para ela, viu? É muito bom. Ajude ela, pelo amor de Deus, é de coração. Tudo que vocês puderem ajudar, da maneira que vocês puderem, com essas coisas que ela está precisando, com o alimento, com a roupa, com remédio, com da maneira que vocês quiserem, é de coração, com um real, dois reais, cinco reais, tudo serve, é de coração. Ela está precisando e eu creio e eu vou orar que Deus vai abrir as comportas dos céus para cair bênção nas suas casas, para que você possa ajudar minha mãe. Ela está precisando de ajuda, gente. A cadeira de roda é essencial também já agora. É a cadeira de roda agora seria muito bom, muito útil para ela. De verdade, muito bom. Se vocês puderem ajudar, vocês ajudam, porque Deus vai recompensar vocês.